Olá, galera, seja bem-vindo, pessoal, mais uma vez no meu canal aqui, galera. Então, galera, hoje eu mandei um feedback lá pro YouTube, né? A equipe do YouTube, né, galera? Aí eles me mandaram essa notificação aqui, galera. Se vocês estão vendo aí, ó. Tô vendo aí, ó. A equipe aí que falou pra mim, e eu preciso aí, né, receber as minhas receitas que foram geradas, entendeu? Foi devolvida para a equipe dos comerciantes novamente, né, galera? Foi devolvida toda a receita, só fiquei na mais ou menos aproximadamente aí com 3 dólares, com 3 dólares e pouco. Eu já estava com. Pelo menos lá no vídeo foi gravado, foi gerado lá a receita. 37 dólares, 31 dólares. Ah, 331 dólares mais ou menos aí. Que foi gerado lá nas. Entre tudo aí, dava aproximadamente aí quase 2 mil reais. E eu não recebi esses 2 mil reais, galera. Complicado, né, pessoal? Foi devolvido de novo. E eu preciso, né, galera, mais uma vez aí recuperar tudo isso aí de novo. Tá bom, pessoal? É isso, é nóis. E é isso. Valeu. Se inscreve no canal, comente e compartilhe e curte, tá bom, galera?